É brincadeira, ó. É brincadeira, rapaz. Para de ser besta. É brincadeira, ô tonto. Você é bobo, não, cara, aqui. Eu não vou ficar mais aqui, não. É brincadeira. Brincadeira, cara. Coração, rapaz. Você é doido, rapaz. Brincadeira. Para, vai, brincadeira. Aqui, rapaz. Brincadeira, Mauro. Desculpa aí. Desculpa aí. Eu vou excluir o vídeo, tá? Eu vou excluir o vídeo. Desculpa aí.